A Construtora União está em mais uma implantação e hoje eu estou com o nosso diretor aqui, o Cleibe Tencourt. Franquia executada e construída, projetada para a gente atender a modalidade terreno e construção na cidade de Costa Rica. Tudo isso foi pensado há 30 dias atrás e hoje é uma realidade. Já com o escritório pronto, com toda uma estrutura, a Construtora União começa a sua implantação, já envolvida também em vendas, e hoje eu estou com o Clay para perguntar para ele como foi até agora, se você já sente resultado, se você acredita que o produto realmente tem busca, né, que as pessoas buscam. Eu queria que você falasse qual é a sua impressão até aqui, Clay. Olha, a minha impressão é assim, de crescimento, porque no primeiro dia a gente já teve assinatura de contrato, teve visita no escritório, teve muitas ligações, perguntas, e foi um show. A equipe de marketing entregou aquilo que prometeu para você? Sim, todo o departamento de marketing, quanto de treinamentos, a equipe foi de tudo a equipe, perfeito. A equipe de assessoria na parte de atendimento, no treinamento de atendimento, no atendimento dos seus clientes, ela entregou resultados, vendeu, como foi isso? Sim, entregou resultado, treinou a equipe como que tem que ser, atendeu o cliente, então foi assim, 100%. A Construtora União, uma empresa que já atua no mercado há 14 anos, tem feito um trabalho diferenciado nessa modalidade de terreno e construção que existe de 10 anos para cá e tenta com muito êxito fazer não só você empreendedor que está aí do outro lado, mas você que sonha em ter de repente investir no mundo da construção civil, ou você como Clay, que tem uma loja, né? Essa parte, Clay, que a gente percebe desse sucesso, de tudo isso que aconteceu nessa velocidade, tem muito a ver também com esse outro lado que você tem aqui. As pessoas chegam para comprar, não é um simples escritório, é um ambiente em que a pessoa encontra os modelos de tinta, todos os detalhes da casa própria pode ser pensado ou escolhido aqui dentro. Então essa junção ficou muito legal e eu acredito que você que tem uma loja de materiais de construção, você que tem algo relacionado, pode agregar uma Construtora União dentro do seu ambiente, que com certeza, assim como o Clay teve um resultado imediato, você pode estar também tendo o mesmo estado. Clay, quero te parabenizar, te desejar muito sucesso. Nós vamos estar continuando e mantendo esse relacionamento, principalmente no princípio agora, de forma ainda mais intensa, para que a gente possa crescer ainda mais no reforço, no atendimento, para que vocês possam levar para Costa Rica o sonho da casa própria, ajudando muitas famílias aí que estão precisando ou quitar o lote construir, ou escolher um lote construir, vão contar com essa assessoria aqui completa. E eu queria uma última palavra sua. Você recomenda alguém investir na Construtora União sendo franqueado? 100%, com certeza. O retorno é imediato. Vale a pena. Muito obrigado, é isso aí. Construtora União, você sonha. Nós realizamos.